Oi, gente, tô descabelada hoje, resolvi passear com a família num parque aqui perto de casa e resolvi gravar e mostrar pra vocês nosso passeio, que é bem gostoso. Vou mostrar pra vocês aqui um dos lugares bem frequentados aqui de Curitiba, um parque bem gostosinho de vir com as crianças e espero que vocês gostem, tá? Eu tô cansada porque eu já andei bastante. E eu vou mostrar pra vocês esse lugar bem legal, bem gostosinho, tá bom? Fica aí com as imagens. Beijo pra vocês. Mãe, é um passarinho. É um passarinho, filha? Vamos. É a Elza, sim, a Elza e a Ana. É a calça Elas da Elza sabem da Ana. tudo, né? Ah, já sabem, aprende. Vamos, filhotinha? Vem, vamos procurar o homem. Ah, Jesus lá, filha. Tá bom. Olha pra onde você tá andando, meu amor. Olha, olha, olha. Ó, vamos virar. Vamos. Ai, gente, que legal, né? E olha, se veja a simplicidade, né? A simplicidade. Então aqui dá pra gente ter uma ideia do jeitinho, assim, eu acredito que seja mais simples que isso. Mas como o nosso Deus, nosso Jesus nasceu, né? Numa manjedoura, num estábulo. Vamos embora, mamãe. Vamos. Vamos embora. Eu quero ver a outra coisa. A outra coisa. Olha o João de Barro, filha. Olha o João de Barro, filha. Não, eu quero ver aqui.
Essa entradinha aqui, gente, ó, vai lá pro Museu Oscar Niemeyer, ó. Ó. Essa entradinha aqui, ó, vai lá. Ó o passarinho ali, que lindo. Vai lá pro museu. E essa parte aqui, vamos descobrir pra que é. É a primeira vez que eu tô vindo aqui. E é muito legal. Eu moro bem pertinho desse aqui. Levanto os meus olhos para o monte e pergunto: de onde vem o meu socorro? De onde vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Salmo 121, 1, 2. Tem bastante turista hoje. Não sei se vocês vão dar pra ver, ó. Mãe. Lá, ó. Ó quanto de turista. Vem, amor, vem, vem. Nós estamos passeando,